Tenho uma rotina totalmente independente, sabe? Eu procuro fazer as minhas coisas da melhor forma possível, porque não vai ter ninguém que faça por mim. E essa questão de incapacitação, ela passa pela minha vida todos os dias, mas eu não permito que isso me pare. Na verdade, isso só vai me dando força, vai me fortalecendo, porque se eu já passei por isso tudo, cheguei aqui até agora. Tô aí criando meus filhos, então, meu filho, o que vier é louco. Guerreira, determinada e grata por tudo que a Legião da Boa Vontade proporciona. Marina compartilhou com a nossa equipe a alegria da conquista profissional alcançada com o auxílio da instituição. Eles me encaminharam para dentro de um programa que tem dentro na prefeitura. Aí dentro disso eu consegui arrumar uma vaga de emprego, que eu tava, né? Na época eu estava disponível para poder arrumar essa vaga. Através da indicação da LBV, eu consegui esse encaminhamento para a prefeitura e eu consegui minha vaga de emprego. Só que, infelizmente, pelo fato do meu filho ter 2 anos, eu não consegui alguém que olhasse para mim. Eu saí, né? A gente tenta se manter da melhor forma possível. A LBV entra com essa questão que eu tenho a segurança alimentar do Pietro, né? Que ele toma o café da manhã, ele almoça, ele tem as atividades. E o Theo, a segurança alimentar da escola, que lá ele tem durante toda um tempo integral. Além do suporte da LBV, a mãe contava também com o apoio do esposo, que faleceu após um trágico acidente de carro. E esse doloroso acontecimento a fez encarar mais um desafio: cuidar sozinha dos 2 filhos. Quando é uma doença, a gente mais ou menos já imagina. Já meio que se prepara. Meio que se prepara, mas ele estava em Unaí trabalhando lá, tinha conseguido uma colocação de emprego maravilhosa, a empresa alugou casa, estava tudo assim, sabe? Encaminhadinho para as coisas tentarem projetar melhor. E a gente tem que, como se diz, segurar o tranco e não é fácil, mas tem que pensar nos meus filhos, eu não posso pensar em mim. Nesse momento eu tenho que atropelar tudo que eu penso, que eu sinto e pensar nos meus filhos, porque agora mais do que nunca eles dependem de mim. Tento exercer o meu melhor papel dentro da estrutura que eu posso oferecer para os meninos. A gente que é mãe, né? Mãe solo, a gente sempre dá um jeitinho. É igual eu tô pensando em reformar aqui, dar uma ajeitada para oferecer um conforto melhor, porque não é a melhor condição, mas é o que eu posso oferecer para os meus filhos no momento. Então, assim, a LBV, ela entra nessa questão também como assistência humana mesmo, porque minha mãe morreu, meu pai morreu tem 1 ano também. Com uma vida marcada por adversidades, Marina guia seus dias com resiliência e destaca a importância de contar com a rede de colaboração sólida como a LBV. Se eu puder fazer alguma coisa para melhorar a minha vida e a das pessoas que estão ao meu redor, eu já, acho que pelo menos alguma coisinha eu já fiz. Depois que ele entrou para a LBV, eu entendi que a LBV mudou as nossas vidas com relação ao comportamento dele, com relação à minha história também. Através da LBV eu consegui vaga de emprego, sempre que eu tenho necessidade, tenho alguma assistência também. E fora que eu tenha segurança de saber que meu filho está num lugar bem assistido, bem cuidado, monitorado. Lá tem psicólogo, assistente social, educadores bem competentes que fazem o melhor para todas as crianças atendidas. A LBV é a LBV. Não tem palavras. É auxílio, é acolhimento, é fraternidade, é ajuda, é tudo. E detalhe, né? Não é aquela questão só assim, ah, eles vão lá e dar uma cesta básica, não. Eles seguram na mão da gente, tentam encaminhar a gente para que a gente, com as nossas próprias pernas, que a gente consiga dar continuidade de uma maneira tranquila, de uma maneira que flua nas nossas vidas. Isso é o mais importante. Não é uma coisa que limita a gente. É uma coisa que caminha junto, lado a lado. Cada um com a sua participação, com o seu mérito, com o seu esforço. Isso é o mais importante. Para mim, é fundamental. Gratidão pelo trabalho que vocês fazem. Eu tenho certeza que não só para mim, mas como milhares de crianças que são assistidas, de famílias, porque
É igual eu falo, não é só o Pietro. É o Theo que não faz parte da LBV, mas que é beneficiado. Eu que não faço parte da LBV, mas sou beneficiada. É a minha família, a sociedade em si é privilegiada. Porque quando a gente tá bem, quando a gente tá tranquilo, a gente consegue até auxiliar uma outra pessoa também. Então, o que eles fazem não são só pelas crianças, mas é pela sociedade no geral. Um trabalho maravilhoso mesmo. Minha rotina é, primeiramente eu acordo, dou benção pra minha mãe, falo bom dia, brinco um pouquinho com meu irmão, tomo meu banho, troco de roupa e vou pra LBV às 8h15. Volto pra casa às 11h52 e vou pra escola às 12h30. O que eu mais gosto na LBV é a educação que as pessoas têm comigo, com todas as pessoas da LBV. Todo mundo lá é parte da minha família. Ela encerrou nossa entrevista, deixando registrado o que sonha para o futuro dos seus filhos. Meu filho, que Deus continue protegendo, abençoando. Que eu não sou uma mãe perfeita, que eu tenho as minhas falhas, tenho as minhas questões. Mas dentro daquilo, inclusive, colocando na LBV, eu estou tentando projetar um futuro melhor, porque não somos eternos, mas se a gente puder deixar alguma coisa de positivo que venha fazer o bem, não só para o Pietro, mas como o Theo, que ele tem um futuro brilhante, melhor do que o meu. Que ele faça isso pelos filhos, os filhos pelos filhos, e assim vai passando de geração em geração. Que a gente consiga romper com aquilo que não foi bom na nossa vida, que a gente consiga ser melhor com os filhos da gente, os filhos da gente sejam melhores ainda, até a gente tentar deixar as coisas um pouco mais equilibradas, mais igualitárias.